Olá a todas as pessoas que acompanham a gente em mais uma live do Matemático Queer. A gente está hoje muito feliz, é a primeira live de lançamento do livro Estudos de Gênero em Educação, Estudos de Gênero e Sexualidades em Educação Matemática. Esse livro foi lançado, na verdade, há um ano, né? Ele já está disponível há um ano, mas agora ele está disponível para todas as pessoas que também não são associadas à Sociedade Brasileira de Educação Matemática. Meu nome é Aguinaldo Quincalha, eu falo do Rio de Janeiro, sou professor da UFRJ, meu sinal é esse aqui. Eu sou um homem branco, bastante branco, de cabelos e olhos castanhos. Meu cabelo está grandinho para o meu padrão, que é sempre raspado, mas não é grande. Estou de óculos, de aros arredondados, óculos preto, e estou com uma camisa manga de longo, camisa de manga longa preta. Eu estou no meu quarto, então ao fundo se vê uma parede azul, uma cama com um edredom azul e também no outro lado um pedaço do meu guarda-roupa. Eu vou colocar aqui uns slides, né, para falar rapidamente para você que não conhece sobre o que é o Matemático Queer. O Matemático Queer é um grupo de pesquisa e extensão em estudos de gênero e sexualidades em educação matemática. O Matemático Queer foi criado na UFRJ no ano de 2020, e a gente, como algumas pesquisas, né, de iniciação científica e de mestrado, hoje em dia a gente já tem 5 dissertações concluídas, algumas monografias, a gente tem 2 teses também concluídas, e a gente tem vários artigos e várias pesquisas de graduação, de mestrado e de doutorado em andamento nesse momento. Também já tivemos e teremos agora, no próximo mês, também de pós-doutorado. A gente também faz extensão universitária, né? A gente tem vários projetos, a gente oferece curso de extensão em estudos de gênero, a gente oferece apoio ao estudo para o ENSEJA, né? Que é o exame para EJA, né? Do ensino, para certificação em EJA, né? Para o ensino médio e para o ensino fundamental. A gente faz divulgação científica por meio do Instagram e também por meio aqui do YouTube, né, e de podcast. Então, eu coloco o link, né, para quem não nos conhece, quiser conhecer melhor. youtube.com/matematicqueer, né, onde vocês já estão assistindo a gente. instagram.com/matematicqueer. Pelo site do PMAT, né, a gente está associado ao programa de pós-graduação em ensino de matemática do Instituto de Matemática do UFRJ. É só entrar nesse site que está aí, pmat.im.ufrj.br, clicar em grupos de pesquisa, depois em Matemático Queer. Tudo que a gente tem feito está documentado lá. A gente também tem podcast, a gente tem, se não me engano, 38 episódios de podcast. A maioria deles são áudios das lives que a gente faz aqui no YouTube, mas também tem algumas entrevistas que estão sendo produzidas especificamente para o podcast. A gente está em vários agregadores, né? Na Apple Music, no Google Podcast, na Deezer, na Amazon Music, no Spotify, no Castbox e no Spotify for Podcasters. Então, eu já falei de uma porção de lugares onde vocês podem acompanhar o nosso trabalho, né? Mas se você se perdeu, o que é normal, né? São muitos lugares, tem aí um código de barras, né? Para você ficar sempre atualizado das nossas ações. É uma lista de transmissão no WhatsApp. E para ter acesso ao link direto da lista, do Instagram, do podcast, né, nos diversos agregadores, do YouTube, das nossas produções acadêmicas, é só apontar a câmera do seu celular para essa QR Code que está aí na tela nesse momento, né? Ela vai levar vocês para o nosso Linktree, onde tem toda a produção do Matemático Queer. Até o momento a gente sempre atualiza, né? Para que vocês possam conhecer a gente melhor, o nosso trabalho, para entender como é o que a gente tem, para que vocês entendam o que a gente tem entendido como esse campo emergente dos estudos de gênero e sexualidades em educação matemática. Esse livro que a gente vai apresentar já já, ele só foi possível porque a Sociedade Brasileira de Educação Matemática, eu coloquei mais uma QR Code, né, que aponta para o site dessa sociedade, que a gente chama pela sigla, né, SBEM. A SBEM publicou um edital de publicação de e-books no ano de 2021, né, então pessoas associadas à SBEM até aquele momento poderiam se candidatar
e enviar livros, né, que foram avaliados e publicados. A gente, no Matemática Queer, se reuniu, a gente resolveu fazer um livro de 10 capítulos, convidamos colegas que têm trabalhado, né, com gêneros e sexualidades em educação matemática, e aí metade do livro foi produzido, né, no âmbito do Matemática Queer, e a outra metade por esses colegas e essas colegas que foram convidadas e convidados para essa escrita, né, que é coletiva, né, num certo sentido. Então, para quem não conhece, por favor, conheça a Sociedade Brasileira de Educação Matemática, né, é uma sociedade muito importante para o nosso campo de pesquisa, que é a educação matemática. Então, essa é a capa do nosso livro, né, Estudos de Gênero e Sexualidades em Educação Matemática, Tensionamentos e Possibilidades. É o volume 25 da coleção do Educador, da Biblioteca do Educador, da coleção SBEM, né, eu fui organizador do livro, né. Se você, o livro, como eu falei, está disponível gratuitamente para qualquer pessoa baixá-lo. Então, está aí mais uma vez, né, uma outra QR Code. Quem ainda não teve a oportunidade de conhecer, é só apontar a câmera do celular ou acessar o Linktree, né, como a gente já falou antes, para baixar o livro e conhecer um pouco da produção nacional no campo dos estudos de gênero em educação matemática. Aqui, o que é o nosso livro, né, para a gente. Não vai trazer todo mundo, mas algumas pessoas para a gente, pelo menos para que apresentem cada capítulo, mas dos prefácios a gente não vai trazer ninguém nesse momento, né? Então a gente tem dois prefácios. O primeiro chama Por uma Educação Matemática Plural e Colorida, foi escrito pela nossa colega, professora Joyce Alves, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. O segundo prefácio, escrito pelo Lenilton Godoy, pela Yasmin Lima, da Universidade Federal do Paraná. Corpos Subalternizados, Cicatrizes e Educação Matemática, Descomplicando a Conversa. E aí a gente tem no livro, né, uma apresentação que foi escrita por mim, e a gente tem, além da apresentação, 10 capítulos, né? Eu vou só falar rapidamente o título de cada um deles e as pessoas autoras, né? O primeiro capítulo que vai ser apresentado nessa live de hoje chama Por que algumas pessoas se incomodam com a pesquisa sobre gêneros e sexualidades em educação matemática? Foi escrito pela Luísa Mendes, pelo Washington Reis e por mim. A gente tem um segundo capítulo que chama Matemática e Resistência, Reflexões sobre as Lutas do Movimento LGBT+, escrito pelo Denner Dias Barros. Vai ser apresentado na próxima quinta-feira, nesse mesmo horário, no dia 27 de julho. A gente tem o capítulo 3, Por uma Virada Sociopolítica, A Importância da Discussão sobre Gêneros e Sexualidades nas Aulas e na Pesquisa em Educação Matemática. Também será apresentado hoje, né, pelo Washington e por mim. A gente tem também o capítulo Entrevista sobre Gênero e Sexualidade em Educação Matemática, escrito pela Carla Araújo de Souza, pelo Harrison Júnior Lessa Gonçalves e pela Deise Aparecida Peralta. Vai ser apresentado hoje pela Carla. O capítulo 5, escrito pela Jéssica Maria Oliveira de Luna, chama O que revelam as pesquisas sobre mulheres e sua relação com aprender e ensinar matemática. O capítulo seguinte, que também será apresentado hoje, chama o que as matemáticas têm a ver com as questões de gênero, indagando estudantes sobre o tema, escrito pela Vanessa Franco Neto, Luísa Batista Borges, que fará a apresentação hoje, e pela Thais Alves de Oliveira. A gente tem também esses últimos capítulos, são os quatro últimos. O sétimo chama Olhares que se projetam no aprendizado de matemática, masculinidades e feminilidades que emergem em discursos discentes, escrito pela Ana Lídia Azevedo Durval, desculpa, Bruna Dayana Lemos Pinto Barros, Jéssica Maria Oliveira de Luna. O capítulo 8 chama Um Olhar Queer para a Educação Matemática, escrito por Hugo dos Reis Detone, Igor Batista Guzzi e Tadeu Silveira Weise. O nono capítulo, chamado Corpo Território Gay na Docência em Matemática, Atravessamentos entre Identidade Sexual e Vida, Formação, Profissão, escrito pelo Genivaldo Pacheco Cordeiro, pelo Edmar Restiengo e pela Jane Adriana Vasconcelos Pacheco Rios. E o último capítulo, Cyberformação com Professores de Matemática, a Compreensão da Ex-Política à Pedagogia Queer, escrito pelo Maurício Rosa. Então, metade desses capítulos, né, será apresentado hoje, a outra metade numa live na próxima semana, nesse mesmo horário, né, para quem está assistindo a gente ao vivo, às 19 horas do dia 27 de julho. Então,
Se você não apontou antes a câmera do seu celular para o QR Code, ficou interessado no livro, essa é mais uma oportunidade. Bom, a gente vai ficar colocando o link já já no chat, então também quem não puder apontar a câmera agora não tem problema, né, para quem está assistindo no celular. Esses são os dois cartazes de lives, né? A live de hoje será, né, apresentada por mim, Agnaldo Schincalha, pela Carla Souza, pelo Maurício Rosa, pela Vanessa Neto, que está substituindo, na verdade, pela Luísa Borges, né, substituindo a Vanessa Neto, e pelo Washington Reis. Na semana que vem, a gente vai ter com a gente Ana Lídia Durval, Denner Barros, Igor Guzzi, Janivaldo Cordeiro e Jéssica Luna, que vão apresentar os outros cinco capítulos desse livro, que é muito importante para a gente, né? É o primeiro livro inteiramente dedicado aos estudos de gênero e sexualidade em educação matemática no Brasil. A gente tem muito orgulho dessa produção. Então, para não ficar mais tomando muito tempo situando, né, a live de hoje, eu vou chamar o Washington Reis, que vai apresentar o capítulo 1 e o capítulo 3. Bem-vindo, Washington. Obrigado pela presença. Obrigado, eu que agradeço. Bem, então, boa noite, né, a todas, todos e todes. Eu sou Washington Reis, sou um homem pardo, de cabelo cacheado. Estou no quarto com uma parede amarela, vestindo uma camisa social rosa claro e um cachecol vinho. E uso um óculos também, meu sinal, né, assim, em relação aos meus cachos. E eu vou apresentar, né, dois capítulos desse livro do Matemática Queer, que, né, foi organizado de forma coletiva. E inclusive os slides também, né, foi produzido por mim, pela Luísa Mendes. E iremos apresentar, né, dois capítulos que, inclusive, o Agnaldo também faz parte, né, também é autor e certamente vai falar junto comigo. Pode passar, Agui. Então, o primeiro capítulo, né, do livro, e também que a gente vai falar nessa ordem, como o Agui falou, né, o nome Por que algumas pessoas se incomodam com a pesquisa sobre gêneros e sexualidades em educação matemática. Então, esse artigo, ele emergiu de alguns embates, né, que ocorreram, sobretudo nas redes sociais, de pessoas que estavam questionando sobre o porquê, né, em um programa de pós-graduação em educação matemática, se estava pesquisando questões referentes a gênero e sexualidades, né? Pode passar, Gui. Então, essas pessoas, né, estavam incomodadas com a alteridade, né, ou seja, aquilo que é do outro, que é distinto. Então, nesse capítulo, a gente, de certo modo, mapeia, né, quem são essas pessoas que a gente tinha esse material em relação às críticas que elas teciam e quais eram os discursos, né, o que elas estavam defendendo dentro de seus discursos em relação as suas ideias de matemática, de educação matemática, de educação, de escola e do que deve estar presente em sala de aula e também nas pesquisas da pós-graduação. Então, pode passar. Um desses materiais, né, que a gente tomou conhecimento e que reverberou bastante foi um Twitter. Um tweet, né, postado pelo Salim Matar, que é um empresário, né, e ex-secretário de desestatização do governo Bolsonaro, né, já mostrando o caráter neoliberal desse governo, né, felizmente passado, que governou o Brasil por 4 anos. Então, nesse tweet, né, o Salim coloca, abrindo aspas, publicado nas redes sociais o programa de pós-graduação em matemática da UFRJ, no caso ele queria se referir ao programa de ensino de matemática, né, o PEMAT, com linhas de pesquisa voltadas para a diversidade sexual, políticas étnico-raciais e de gênero, as universidades públicas se tornaram verdadeiras formadoras de militantes da esquerda e analfabetos funcionais. Então ele se refere, né, a duas linhas, a dois temas de pesquisa, né, que o PEMAT tem
encabeçado nos últimos anos, que é Educação em Ciências e Matemática para a Diversidade Sexual e de Gênero e Justiça Social, né, encabeçado pelo Matemática Queer, no programa, e Decolonialidade, Relações Étnico-Raciais na Educação em Matemática e em Ciências, né, que também, de certo modo, o Matemática Queer tem se incluído, mas de modo geral, o LAPRAME, né, e o Afrociência. Então, esse tweet ele coloca, né, em xeque o porquê essas pesquisas estavam presentes em um programa de ensino de matemática, né, que a pessoa, inclusive, acha que é de matemática, né? Então, isso já coloca para a gente um embate, né, do que, no senso comum, está entre a educação matemática e a matemática, né, como se fossem áreas. Do mesmo campo, né, da mesma natureza. Pode passar, Gui. Então, além desse, né, houveram outros ataques, mas ainda nesse. Esse tweet, né, ele reverberou com tweet, retweets e comentários, né? A gente fez um mapeamento qualitativo em relação a esses retweets com comentários, e 42 eram a favor do matar, né, o que é compreensível, uma vez que seguidores dele, em geral, né, eram da direita, e 15 comentários, né, contrários ao matar de pessoas, em geral também da educação matemática, que estavam pensando de que modo, né, trazer argumentos para embasar o que de fato a gente tem feito, né, enquanto pesquisa e enquanto educadores matemáticos na área. Então, de modo geral, né, a gente quer pensar nesse capítulo qual o caráter desses ataques, qual o contexto político por trás deles, qual a concepção de matemática e de educação matemática são recorrentes nessas produções discursivas e qual é o local das discussões acerca de gêneros e sexualidades na educação matemática. Então, pode passar, Agui. Além desse tweet, né, houveram outros ataques. Alguns deles foram publicados no Gazeta do Povo, né, um site, um veículo de comunicação, né, de notícias. E esse, né, de modo geral, ele ataca mais a questão das pesquisas que trazem a decolonialidade, né? Então, o título fala Descolonizando Pitágoras. Matemática vira refém da militância ideológica na universidade. Afromatemática, machismo, eurocentrismo, ideologia desperdiça dinheiro público e prejudica o ensino das ciências exatas. Então, está, né, colocando dentro dessa crítica as questões relacionadas à matemática e questões étnico-raciais, as questões de gênero, né, que vão falar de modo geral sobre o machismo, e também a questão do eurocentrismo, né, que ultimamente tem sido também criticado nas pesquisas, muito realizada, né, em relação à decolonialidade, e coloca, né, que uma vez que eu não concorde com o bojo teórico dessas pesquisas e com que elas se dispõem a discutir, né, a saber questões sociais em educação matemática. Se eu não concordo com isso, então isso é desperdício de dinheiro público, né? Então, apenas aquilo que eu acho certo, né, para a educação e para as pesquisas é o que deve ser financiado e é onde o dinheiro deve ser vinculado. E também, né, essa ideia de que o ensino de ciências exatas estaria sendo prejudicado por essas discussões, né, onde desloca a matemática do seu caráter platônico, né? Então, pensar a matemática na sociedade em relação às diferenças seria, para essas pessoas, né, como prejudicial, né, para o ensino da técnica, né, em si delas. Pode passar. Outra postagem, né, essa no Facebook, foi veiculada num grupo de professores de matemática, né, dessa rede social, e também mostra como essas críticas elas vêm também dos professores, né, das professoras e professores de matemática,
e que por vezes não entendem qual a importância, né, dessas pesquisas e das discussões em sala de aula. Então, a pessoa, né, que escreveu esse post colocou na legenda: "Oi, colegas, trago para o debate uma disciplina da UFRJ. Não tenho leitura suficiente no assunto para me posicionar." Né? Então, ela estava instigando o que é que as pessoas achavam, né? O que é que os professores achavam sobre essas linhas de pesquisa, esses projetos de pesquisa do programa de pós-graduação em ensino de matemática da UFRJ. Pode passar. Dentro daquele contexto, né, houveram, de modo geral, respostas a favor, né, da linha de pesquisa, mas alguns professores, né, professoras se colocaram contra, né, e se perguntando, né, qual o sentido disso existir na matemática, né, ou na educação matemática, porque segundo essas pessoas, isso não é o local ideal para essas discussões, mas sim a história, a sociologia, né, disciplinas ditas de humanas. Então aqui, qual o contexto do incômodo, né? Então a gente trazendo esses três materiais, né, que foram analisados por nós, a gente percebeu que existia três pontos de argumentação comuns dentro desses comentários, né, desses argumentos. O primeiro dele é o ódio à esquerda, né, que foi algo altamente exercitado, né, no governo Bolsonaro, né, e ainda é, né, nesse contexto pós-governo Bolsonaro, mas que ainda vigora, né, o bolsonarismo. O segundo seria a ideologia de gênero, né, que seria uma ideia de que há um complô, né, para destruição da família tradicional no Brasil. E o terceiro seria o desperdício de dinheiro público em relação às pesquisas, né, que estariam sendo desenvolvidas. Na verdade, são quatro, né? O quarto também é a matemática enquanto um saber, uma ciência neutra, né? E por isso ela não deveria se vincular a essas ideias e pesquisas, né, que se voltam para a diferença, alteridade e sociedade. Pode passar. Então, nesse contexto, né, do ódio à esquerda, ele se fortaleceu muito no contexto educacional com o movimento Escola Sem Partido, né, que foi criado em 2004 pelo advogado Miguel Najib, e 10 anos depois, né, por intermédio do Flávio Bolsonaro, né, que convidou o Miguel a transformar as ideias dele em um projeto de lei para impactar, né, a educação em municípios, né, estados e, no final das contas, a nível nacional, né, que era o interesse deles. Então, esse movimento Escola Sem Partido, né, ele vislumbra de que as questões sociais, elas estão no elas são uma ideologia de esquerda, né? Então, tudo aquilo que é voltado para pensar a alteridade, né, de questões raciais, de gênero, de sexualidade, questões quilombolas, indígenas, tudo isso seria um movimento ideológico da esquerda de destruição da ordem, né, do progresso nacional e da família tradicional brasileira, né, que, na verdade, nunca existiu. As pesquisas estão aí para mostrar, né, que, na verdade, as famílias tradicionais brasileiras são, de modo geral, de mulheres negras que encabeçam, né, são líderes dessas famílias. Então, essa ideia, né, de uma família de comercial de margarina no contexto brasileiro, ela não vigora. Então, né, dentro desse contexto, né, de doutrinação, de ideologia, de ódio à esquerda, uma resposta foi de que esses lacradores vivem brincando de doutrinar as novas gerações, né? Então, isso estaria como se professores, né, dentro das salas de aula estariam doutrinando crianças e jovens, né, as ideologias, né, que a esquerda prega, que seria a da emancipação, né, política e identitária,
dessas pessoas historicamente marginalizadas. Pode passar. E nesse contexto da ideologia de gênero, né, que também é algo que o movimento Escola Sem Partido bate muito, é de que existe, né, um complô, em relação a esses movimentos sociais, né, LGBTs, professores, educadores, que querem acabar com essa família e que traz isso como ideologia de gênero, né, em relação, sobretudo, a essa emancipação de gênero e sexualidade. Então, outra pessoa comenta, né, matemática e justiça social, ideologia de gênero, inclusão, isso já extrapolou todos os limites, né, ou seja, a educação e as pesquisas não são o local para que essas ideias vigorem. Pode passar. Além disso, né, essas pesquisas que incomodam, né, essas pessoas são colocadas como um desperdício de dinheiro público, uma vez que elas não deveriam existir, né? Então, se isso é algo anormal, né, fora do comum em relação ao que essas pessoas pregam e acreditam, então o dinheiro não deveria estar, né, centralizado em pesquisas que trazem, né, o que essa pessoa comenta: afromatemática, machismo, eurocentrismo, ideologia desperdiça de dinheiro público e prejudica o ensino de ciências, ou estão tornando dinheiro público em imbecilidades, né, ou privatiza logo o ensino superior, se não esquece. Então, aquilo que diz respeito ao público, na verdade, deve se direcionar a um pequeno nicho, né, de pessoas que estão no padrão, né, da normalidade, a saber, homens brancos, hétero, cisgêneros, né, de classe média, e tudo que distingue, né, desse padrão estaria, na verdade, num espaço de deslegitimidade, e que não merecem, né, esse espaço institucional e de financiamento. Pode passar. E por fim, né, a ideia de que a matemática, ela é neutra e que, portanto, não deve se vincular a essa ideia de uma matemática, né, voltada para as questões sociais, né, para as questões das identidades, da diferença. E, de modo geral, né, dos interesses da sociedade, né, se voltando para as minorias. Então, essas pessoas veem a matemática como um território seguro, né, de acordo com as normas vigentes. E se coloca também com que na pesquisa, né, em educação matemática se chama de ideologia da certeza, né, em que a matemática não pode ser influenciada por interesses humanos, ou que a matemática, né, pode ser utilizada para resolver todos os problemas reais, mas que ela não deve, né, estar vinculada a questões políticas, sociais, de classe, enfim. Então, dentro dessas argumentações, né, as pessoas colocam que debates como o combate ao racismo seriam mais pertinentes para disciplinas como história e geografia. Ou tive um professor do mestrado que sempre pregou a matemática como sendo a única área onde a justiça realmente prevalece, desde acesso aos cursos até o próprio conhecimento, né? Então, essas pessoas, elas não estão sabendo, né, que a própria educação matemática, desde o final do século passado, já tem desmobilizado essa ideia de uma matemática neutra, né? E sim se alinhando a uma ideia de matemática que de fato está vinculada aos interesses sociais, econômicos, políticos, que todas as sociedades, né, estão se dirigindo, né? E isso existe, né, inúmeras pesquisas, textos que mostram, inclusive, evidências e como a matemática de fato também está situada dentro dos interesses de certas classes dominantes, né? Pode passar. É,
Então, aqui, como eu falei, né, a ideologia da certeza conclui que a matemática pode ser aplicada em todo lugar e que seus resultados são necessariamente melhores que aqueles obtidos sem a matemática. Né? Então, coloca a matemática nesse pedestal, né, nessa ideia de rainha das ciências, e que aquelas ideias e produções estariam melhor alicerçadas se tem a matemática como base, né? E o Scholes-Mose, né, o Scholes-Mose coloca que a matemática pode ser utilizada como legitimação e não como justificativa, né? Então as pessoas querem se pegar essa ideia de que a matemática é um território seguro, né, para ela continuar pensando de acordo com as suas ideologias, com a norma vigente na sociedade, e a matemática deve ficar isolada, né, em seu espaço de segurança, né? Que as discussões em relação às questões sociais não deveria atingir a esse saber e a essas pesquisas. Então a gente coloca aqui que nada é neutro, né? E que a matemática não pode se isentar de discussões sociais. Então esse, na verdade, é um axioma, né, desse livro do Mathematik Quyer, e tudo que a gente faz, o que a gente pensa é com base nessa não neutralidade, né? E quais são os discursos que a gente precisa desvelar para evidenciar, né, que na verdade essa ideia, né, de não neutralidade, na verdade se esconde aí, né, uma ideologia própria, que é o de continuar com a normalização social vigente. Pode passar. Então, né, eu trouxe aqui um excerto, né, do manifesto que a Diretoria Nacional Executiva da SBEM publicou em 2020, e esse manifesto lamentava, né, os ataques ininterruptos de membros, né, e membras e membros à época do governo federal às minorias sociais, sobretudo a entrevista do então ministro da Educação, Milton Ribeiro, o qual afirmou que a homossexualidade vem de famílias desajustadas e que tinha ressalvas quanto à presença de professores transexuais em sala de aula. Né? Então, isso foi no contexto do governo Bolsonaro em 2020. E em relação a isso, né, várias entidades e sociedades educacionais e científicas se posicionaram, inclusive a Sociedade Brasileira de Educação Matemática, né, do qual a gente coloca, né, no capítulo um excerto, né, desse manifesto. Então, foi colocado que educar matematicamente é uma prática de liberdade e não podemos ser leis professores de qualquer área de conhecimento se não nos indignarmos com práticas educativas retrógradas, preconceituosas, que estimulam a violência e que são descomprometidas com leis sujeitas sociais e sua história. Muito menos que sejamos orientados por uma postura política que flerte deliberadamente com desrespeito e determinadas práticas sociais humanas. Somos leis educadores pela e para a liberdade, com autoridade, mas contra o autoritarismo. Educamos com seriedade, criticidade, com respeito às culturas e sempre queremos bem a leis educandes. Né? Então se destaca o uso, né, da linguagem não binária nesse manifesto e a ideia de que a Sociedade Brasileira de Educação Matemática está seguindo um caminho, né, de virada sociopolítica, né, que é algo que a gente coloca, né, nesse capítulo e que eu também coloquei no capítulo 3, né, que é o capítulo seguinte que a gente vai comentar. E mostra que, né, esse embate ele existe e que a sociedade está tomando, né, esse partido em relação à matemática que de fato desvele, né, a não neutralidade desse conhecimento e da prática educativa em sala de aula, né? Pode passar. Então agora eu vou comentar, né, resumir o capítulo 3, de minha autoria e do Agnaldo, né, que tem como título Por uma Virada Sociopolítica, a importância da discussão sobre gênero e sexualidades nas aulas e na pesquisa em educação matemática. Pode passar.
Então, né, nesse capítulo, a gente coloca a ideia de virada sociopolítica, né, e direciona que essas pesquisas em relação a gênero e sexualidades na, né, educação matemática está dentro, né, desse campo de virada sociopolítica. Mas o que é essa virada sociopolítica, né? Na educação matemática, ela surgiu de forma mais proeminente com um texto, né, do Stephen Lerman, que é um educador matemático britânico, e que ele fala, né, que a virada social pretende sinalizar algo diferente, a saber, a emergência na comunidade de pesquisa em educação matemática de teorias que veem o significado, o pensamento e o raciocínio como produtos da atividade social. Então ele defende, né, que na educação matemática existiam pesquisadores, né, educadores matemáticos e matemáticas, que estavam utilizando um campo, né, teórico diferente do que era até então utilizado, né, a saber, a área da antropologia, a área da sociologia e da psicologia social, né, mais voltada para o contexto das diferenças sociais. Então, né, essas pesquisas elas estavam se desligando da ideia de uma matemática platônica, né, passando a conceber a matemática como construto social, e vinculado sim com as práticas sociais, econômicas, políticas das determinadas sociedades, né? Então, o Stifel mapeia essas pesquisas, né, dentro da educação matemática, isso no final, né, desde os anos 70 do século XX, e coloca como isso é importante, né, e como isso deve ser também um farol para a educação matemática nos dias de hoje. Inicialmente, ele coloca como uma virada social, né, e posteriormente outras pesquisadoras, como a Paola Valério e a Rochelle Gutierrez, vão denominar como virada sociopolítica, né, para demarcar a importância da política dentro da educação matemática. Então, a Paola Valério, né, ela coloca que eu faço perguntas sobre a forma como exercemos poder com nossas pesquisas em educação matemática. Então, nesse capítulo, né, eu coloco algumas pesquisas, né, e algumas formas didáticas, né, pedagógicas em educação matemática que colocam justamente isso, né, como a gente exerce poder nas pesquisas e em sala de aula, né, com alunos, alunas e alunas. Em particular, nesses exemplos que eu coloco são em relação a gênero e sexualidade. Já Rochelle Gutierrez, né, em um artigo que ela mapeia como a virada sociopolítica está presente dentro da produção acadêmica, né, de educação matemática norte-americana, estadunidense, ela coloca, né, algumas teorias que estavam embasando essas pesquisas, né, a teoria crítica racial, a teoria crítica latina, os estudos pós-estruturais, e ela traz algumas pesquisas que estariam, né, se embasando teoricamente dentro desses campos teóricos. E, nesse contexto, ela diz que eu uso o termo virada sociopolítica para me referir a um corpo crescente de pesquisadores e profissionais que buscam colocar o político em primeiro plano e se envolver nas tensões que cercam esse trabalho. Né? Ela também traz que boa parte desses pesquisadores na educação matemática estadunidense ainda tinha, né, uma certa resistência a aceitar essa virada sociopolítica, né, em relação à diferença, mas que existia sim um número, né, crescente de pesquisadores, pesquisadoras e pesquisadores que estariam, né, trazendo essas teorias e esses objetivos de pesquisa voltados para a diferença, para a alteridade. Pode passar. E, né, dentro desse bojo de pesquisas, ela coloca que eu defendo que é a partir da visão de indivíduos e comunidades subordinadas que aprenderemos como repensar a educação matemática, né? E é justamente nesse mote que a gente traz, né, esse capítulo, pensando sobre uma virada sociopolítica em relação às questões de gênero e sexualidade na educação matemática, né? E que, de modo geral, é o panorama, né, do livro.
Pode passar. Então, né, dentro dessas questões, a gente coloca como as opressões e apagamentos estão presentes dentro, da cultura escolar, né, em particular da cultura escolar no ensino de matemática, e também nas pesquisas, né, da educação matemática, de modo geral. Então, a gente circula, né, essas ideias de opressões e apagamentos dentro de duas pedagogias, né, que seria a pedagogia do armário, né, que vai praticar o ocultamento, né, em que pessoas que estariam fora das normas sociais, né, de gênero, de sexualidade, estariam ocultadas, né, no contexto escolar e apagadas. E dentro desse contexto traria também a pedagogia do insulto, né, em que essas pessoas, ao mesmo tempo que estão ocultadas, né, dentro das políticas, né, dentro das pedagogias escolares, elas também são desqualificadas, né, pelo corpo discente, pelo corpo docente, pelo corpo gestor dessas escolas, enquanto desqualificação das suas identidades, das suas expressões de gênero, de sexualidades, enfim. Pode passar. Então, nesse contexto, da pedagogia do armário e da pedagogia do insulto, a gente também circula no contexto do poder simbólico, né, que o Bourdieu traz como poder simbólico, presente nas classes dominantes, né, em que os signos, né, que são, colocados como norma é o da classe dominante, e não seguir esses signos gera a violência simbólica que vai recair justamente sobre essas pessoas, né, que são, o alvo da pedagogia do armário, da pedagogia do insulto, e desse poder, né, que não vai ser encaixado. Então a gente pergunta, né, pode a violência simbólica se manifestar em aulas de matemática e por meio do currículo, né, e por essa violência, pode essa violência se manifestar nas pesquisas da área? Então, a gente traz exemplos, né, de como, essas violências estão, no contexto das aulas de matemática, né, trazendo exemplos de livros didáticos, que coloca, né, exemplos em que casais, homossexuais não estariam presentes, né, não seriam possíveis no contexto matemático em alguns exercícios. A gente traz algumas pesquisas, né, que mostram como as diferenças, né, de gênero e como alguns professores, docentes, né, inclusive estariam, demarcando, né, esse local, no contexto do gênero, de que meninas, por exemplo, não têm a mesma inteligência que os meninos, né, no contexto da matemática. Ou mesmo na pesquisa, né, em que algumas pesquisas, alguns textos, né, dissertações que a gente encontrou, traz, exemplos, né, para ilustrar algumas ideias matemáticas que vai, colocar alguma ideia, de que, por exemplo, a menina deve, utilizar tal brinquedo, o menino deve utilizar tal brinquedo, ou tal tipo de roupa, ou tal tipo de expressão, né? Então a gente também mapeou esses tipos de manifestação, né, de poder dentro, de pesquisas. Pode passar. E, né, uma ideia que, no momento em que eu permaneci no Matemática Queer, que eu, pesquisei, foi de que maneira, né, de que forma podemos enfrentar situações de violência simbólica na educação matemática. E no contexto, né, sobretudo no governo anterior, estava em alta, né, aquela ideia de que o professor, a professora e a professora não poderia, dentro de sala de aula, manifestar, né, uma educação plural, né, e voltada para as minorias, né, raciais, de gênero, sexualidades, enfim. Então, eu fui fazer uma pesquisa em relação aos marcos legais, né, da educação brasileira, para pensar, quais são, né, os marcos legais que preconizam, né, de que professores de fato podem atuar
em relação às diferenças, né, sexuais e gêneros na sala de aula, que era um momento muito marcante em relação a uma caça, né, a professores que estavam falando sobre isso em sala de aula, né, com filmagens, né, com denúncias, postagem em redes sociais, professores que estavam na rede particular sendo demitidos, né, por estarem atuando, né, em uma educação plural, né, para a diversidade sexual e de gênero. Então eu fui, né, fazer uma busca, pode passar, eu fui fazer uma busca, né, para justamente mostrar que os marcos legais da educação brasileira preconizam, né, desde os anos 90, de que, de fato, o professor ele tem, né, essa abertura para uma educação que pense, né, as minorias em sala de aula. Então, nessa busca, né, a gente coloquei alguns primeiros passos, né, em relação a esses marcos legais. O primeiro deles seria a Constituição Federal, né, que coloca, que constitui, né, objetivos fundamentais da República Brasileira. E no artigo 4º, no artigo 3º, inciso 4º, diz promover o bem de todos, sempre a conceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Né, além de outros artigos, né, incisos, que a Constituição coloca, né, por exemplo, a igualdade entre homens e mulheres, enfim. Então, para trazer essa Constituição Federal no contexto da educação nacional, né, a LDB de 96, ela traz também, né, essa ideia de uma educação plural e voltada para a diversidade, né, e contra os preconceitos nas escolas brasileiras. Em 97, né, os parâmetros curriculares nacionais institui que gênero e sexualidade é um tema transversal dentro do currículo da educação básica, né? Então, portanto, na educação matemática também isso deve estar, deveria, né, estar presente no contexto do ensino. Pode passar. Sobretudo, né, a partir do governo Lula, né, em 2004, houveram alguns programas, né, alguns avanços em relação às questões de gênero e sexualidades no contexto, de forma geral, né, nas políticas e também na educação, né, como, por exemplo, a implementação do programa Brasil Sem Homofobia, né, que buscou também fomentar e apoiar cursos de formação inicial e continuada de professores na área da sexualidade, formar equipes multidisciplinares para avaliação de livros didáticos, de modo a eliminar aspectos discriminatórios por orientação sexual e a superação da homofobia, e também estimular a produção de materiais educativos, né, como filmes, vídeos e publicações sobre orientação sexual e superação da homofobia. Então, isso em 2004, né? Em 2005, foi também instituído o Plano Nacional de Políticas para as Mulheres, né, que visava, sobretudo, o campo do trabalho, né, em relação às diferenças existentes, né, entre desigualdade salarial, opressão, enfim. E também o Plano Nacional de Educação em Direitos Humanos, né, que trazia para o contexto nacional algo que já era implementado a nível global, né, pela ONU, que seria uma política baseada nos direitos humanos. Pode passar. Então, isso foi em 2007. E, né, seguindo em relação a esses avanços, né, legislativos de marcos legais, houve o Plano Nacional de Promoção da Cidadania e Direitos Humanos de LGBT em 2009, o Programa de Combate à Intimidação Sistemática, ao Bullying, né, em 2015, e a Resolução número 12, né, de 2015, do Conselho Nacional de Combate à Discriminação e Promoção dos Direitos de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transexuais, que foi, né, uma resolução muito importante, sobretudo para a população, né, de pessoas trans, que trouxe a questão do direito, né, ao nome social, ao uso de banheiro em relação
a identidade de gênero de cada pessoa. Então, era de fato, né, nesse governo Lula e Dilma, existiram sim avanços, né, em relação aos marcos legais que preconizavam uma educação em gênero e sexualidades. Pode passar. Mas isso começou, né, a ser solapado com o golpe, né, o impeachment, né, golpista do governo Dilma, e começaram, né, desde então os retrocessos, dentro desses marcos legais, né, entre eles a própria Base Nacional Comum Curricular, né, que teve uma divulgação, uma promulgação, né, uma publicação controversa em relação ao apagamento, né, da a essas minorias, né, políticas e historicamente marginalizadas. No entanto, a gente coloca também que houveram que há brechas, né, dentro da própria BNCC e também na BNCC Formação, né? Então, por mais que houveram retrocessos em relação ao texto, né, da Base Nacional Comum Curricular, ainda assim está presente trechos, né, e até nas competências gerais, o compromisso, né, com a diferença e a diversidade. Então, na competência geral 8, coloca que o compromisso com a educação integral dos professores em formação, visando a constituição de conhecimentos, de competências, de habilidades, de valores e de formas de conduta que respeitem e valorizem a diversidade, os direitos humanos, a democracia e a pluralidade de ideias e de concepções pedagógicas. Então, acho que, por si só, esse ponto já coloca, né, que os outros marcos legais, até então conquistados, ainda assim estariam vigorando, né, dentro da própria base nacional comum curricular. Assim como outros pontos, né, que a própria BNCC coloca, a BNCC coloca, a BNCC Formação, que também vai ao encontro, né, do que a gente tem defendido. Pode passar. Então, assim, ao mesmo tempo que houveram, né, retrocessos, ainda assim, todas aquelas conquistas, né, desde 2004, estão, né, vigorando. Aliás, desde os anos 90, ainda estão vigorando, né, mesmo que de forma solapada, mesmo que de forma que houve, né, um desmembramento dessas políticas, né, retirando dinheiro, retirando financiamento, retirando pessoas que trabalhavam de forma séria dentro desses espaços, ainda assim essas políticas estão vigorando, né, e a BNCC também abre espaço para que uma educação, né, voltada para a questão racial, de gênero, sexualidade, quilombola, indígena e todas as outras questões, né, da alteridade sejam, de fato, exercidas, né, dentro da sala de aula. E para não concluir, né, dentro dessa agenda de pesquisa, dentro dessa esteira educacional na educação matemática, a gente convoca, né, esse livro convoca para um ato de resistência, né, um potencial da educação matemática para o tensionamento dos discursos hegemônicos. E também o livro faz um convite, né, aos educadores, educadoras e educadores matemáticos, matemáticas e matemáticas, para compor um movimento de virada sociopolítica cada vez mais potente, né? Então, agradeço. Pode passar. Agradeço. Pode passar de novo. Agradeço, né, a todas, todos e todes que estão assistindo, a quem está aqui presente, pelo convite, né, e agradeço também ao Grupo Matemática QI por toda a formação, troca, e acolhimento que eu tive, né, no grupo, ao Agnaldo, enfim, a todos que estão envolvidos, né, todos, todas e todes. O áudio. Não vou me acostumar nunca a abrir áudio quando devo. A gente que agradece a sua apresentação, a sua parceria no grupo, sempre nos motivando e com muito engajamento, né? Sempre
trazendo muita literatura, né? Quando matemática começou, ser de longe a pessoa que mais tinha leitura, mais agregou a gente com indicações e críticas sempre muito pertinentes. Então, de novo, agradeço, né? Muito obrigado pela presença. Eu vou chamar agora a Carla, que vai apresentar o capítulo 4 do livro. E depois, ao fim das apresentações, eu te trago de volta, Washington. Carla, boa noite. Obrigado pela presença. Seja bem-vinda. Boa noite, Agnaldo. Muito obrigado pelo convite de estar aqui conversando sobre esse livro que foi um prazer imenso participar e sobre o capítulo que eu também fiz parte. Então, tá ótimo. Eu vou te pedir para se descrever e aí você já fica à vontade para falar do livro, tá? Eu estou aqui nos bastidores. Tá bom, muito obrigada. Boa noite a todas, todos e todes. Meu nome é Carla. Eu sou uma mulher branca, do olho castanho, cabelo ondulado, também castanho. No momento, meu cabelo é comprido, né? No momento estou com uma camiseta azul marinho. No meu fundo, que está um pouco desfocado, mas é o meu quarto, né? Então tem um guarda-roupa branco no fundo, uma cama do lado direito e tipo um rack de TV do lado esquerdo. Bom, eu não preparei uma apresentação porque, assim como esse como o capítulo, ele é o capítulo em si, ele é uma conversa. Então, tudo que eu vou falar aqui também vou falar em forma de conversa, como ele foi escrito, como a ideia que ele teve de ser escrito, né? O capítulo que eu vou falar aqui com vocês, ele é chamado de Entrevista sobre Gênero, Sexualidade e Educação Matemática, escrito por mim. Pelo Harrison Júnior Lessa Gonçalves e a professora Deise Aparecida Peralta. E ele começa com um trocadilho logo no título, né? Porque o entrevista, ele vem com entre, com hífen, né? Entrevista, entre, hífen e vista. Por quê? A ideia foi de subverter uma lógica de escrita acadêmica, que a escrita acadêmica, ela sempre vem cheia de referências, muita, né? Escrita científica mesmo, acadêmica, comum que a gente sempre está acostumado a ver. Então, a ideia foi de trazer uma subversão nesse modo de escrita acadêmica também. Então, esse capítulo, ele é escrito de uma forma em prosa, né? Através de uma conversa, trazendo as nuances de uma conversa entre dois amigos. Então, o título Entrevista, ele também remete à entrevista, como se fosse um jogo de perguntas e respostas, mas também ele é uma interpretação a partir de uma terceira pessoa, de uma conversa entre dois amigos. Então, ele tem toda essa lógica de uma interpretação, trazendo aspectos teóricos, mas buscando ali as nuances da experiência e da memória dessas duas pessoas que conversaram ali e essa terceira foi observando, né? O contexto da escrita desse capítulo, ele foi justamente no caos da pandemia. E aqui eu preciso deixar claro que essas duas pessoas, né? Eles eram não eram apenas conhecidos, mas eram amigos que estavam distanciados por conta do isolamento social que a gente passava durante a pandemia. Então, além de toda a carga teórica que se tem, a gente também tem uma carga muito emocional, que eram amigos que se viram separados por muito tempo por conta do lockdown que a gente passou durante a pandemia de Covid-19, né? Então, o capítulo, ele foi construído justamente que a gente chamou de uma postura de desobediência epistêmica civil, que a gente buscou reconhecer a experiência como locus de conhecimento e o estilo de narrativas em prosa como meio e uma conversa como construção de entendimentos entre a partir de dois educadores matemáticos, né? Então, toda a conversa do capítulo são entre dois educadores matemáticos refletindo sobre os atravessamentos relativos de gênero e sexualidade durante a formação deles. E não só durante a formação acadêmica de faculdade, mas durante a formação humana que eles tiveram.
todos esses atravessamentos que influenciam uma mulher, que atravessam uma mulher durante toda a sua formação, e também o que atravessa um homem LGBT durante toda a formação dele. Então, o intuito foi justamente esse, de trazer esse olhar e de todas as cicatrizes que nós cultivamos em nossa existência e que, de uma forma ou de outra, acabam nos direcionando para temas que a gente acha importante de serem discutidos, porque também nós não queremos que outras pessoas passem por isso ao longo de suas vidas. Então, o capítulo, convido vocês a lerem, né, mas o capítulo ele não tem uma divisão clássica em que a gente acaba geralmente colocando uma introdução, um desenvolvimento e uma conclusão com pequenos sub-item ao longo. Ele não tem seção, ele não tem divisão. Ele é um texto fluido, no qual, então, nós, autores, a gente observa, a gente fala, a gente traz trechos das conversas para discutir justamente essa experiência subjetiva de rememoração, contação e reflexão sobre gênero e sexualidade e a trajetória pessoal e profissional para a educação matemática, né? Então, são a experiência, o capítulo é uma experiência de 3 pessoas sobre a memória de 2 pessoas que se formaram. Então, no capítulo, a gente tem as memórias de uma mulher que se formou, que está na educação matemática, em que ela reflete sobre todos os aspectos que a levaram a chegar onde ela chegou de ser uma educadora matemática hoje. Principalmente essa trajetória educacional. Então, o que seria essa trajetória educacional? Quais foram os professores que influenciaram, que estenderam a mão a essa mulher que muitas vezes passou por tantos preconceitos por conta dos padrões normativos que a gente tem na sociedade? Né? Quais foram os colegas que deram as mãos, quais foram os interesses que foram despertados durante a trajetória dela. Então, hoje ela é pesquisadora, né, professora, dá aula na universidade, projetos na educação infantil, mas antes de tudo isso, ela foi uma menina que teve a sua identidade muitas vezes deslegitimada, a sua inteligência colocada em xeque por ser mulher, por ser uma mulher na matemática, né? Então, tudo isso a gente reflete durante o capítulo para chegar justamente no porquê que hoje ela, como educadora matemática e uma pessoa de luta, uma pessoa que está sempre à frente das temáticas de gênero e sexualidade, luta pelos direitos das mulheres, das pessoas LGBTs. Né? Então, como toda essa trajetória dela, todas as histórias, todas essas pessoas influenciaram nessa formação dela. E também o segundo personagem, né, segunda pessoa ali, que é um homem LGBT, ele também reflete de tantas vezes que ele, inclusive, questionou a sua própria identidade como homem, porque ele não se achava homem, porque ele era homossexual. E por muitas vezes, o como a nossa identidade é negada por conta da nossa sexualidade. E que a gente tem que desconstruir e reconstruir a nossa identidade tantas e tantas vezes, por tantos momentos da nossa trajetória. E através da visão dele, e de toda essa formação, de tudo que ele passou, que a gente discute um pouco sobre a masculinidade. E sobre essa construção da masculinidade. De fazer as pessoas duvidarem da sua própria construção como homem por ser LGBT, porque existe, por ser LGBT, por ser afeminado, por gostar de certas coisas que os meninos normalmente são construídos a não gostar, né? Então a gente também discute um pouco sobre a masculinidade e também sobre o porquê de tudo isso fizeram os dois escolherem a matemática, escolherem a educação matemática e se encontrarem, né, em uma cidade como professores, entrando juntos na universidade como professores também,
Então, assim, o nosso capítulo, ele vem trazer justamente essa reflexão de como nós somos influenciados ao longo de toda a nossa vida, não só profissional, mas pessoal, de muitas vezes se levantar e lutar para que pessoas não passem pelos mesmas coisas que a gente passou, né? Esse foi o intuito do nosso capítulo e também dessa subversão que eu mencionei, né, de trazer uma escrita diferente, como uma história. Quando vocês lerem o capítulo, eu peço que vocês prestem bastante atenção nas referências, não só referências acadêmicas, né, que nós trazemos Bento, nós trazemos Larousse para conversa, mas eu quero que vocês prestem atenção nas referências musicais que tem, as referências de filme, que tudo isso influenciou na formação dessas duas pessoas. E também teve influência na formação da terceira pessoa, que estava ali observando a conversa emocionante desses dois amigos sobre a formação, relembrando ali várias cicatrizes, várias dores que passaram ao longo da sua formação, mas que hoje essas dores são sinônimos de resistência e luta que essas duas pessoas tomaram para si, de estar sempre instigando, sempre falando sobre gênero e sexualidade em todas as áreas possíveis. Eu acho que é isso que eu tinha falar para vocês, para apresentar. Eu convido, né, obviamente, a lerem não só o capítulo, mas todo o livro, que é importante. É potente em todo o seu conteúdo. Tá? Muito obrigada. Obrigado, Carla, por falar um pouco do capítulo que você escreveu com Harrison e com a Daisy. É um texto muito bacana, como você falou, foge à estrutura de capítulo de livro, de artigo, né? E isso deixa ele muito mais interessante, inclusive, né? Convido todo mundo para a Obrigado. leitura. Obrigado, Carla. Vou chamar então Obrigada. Alu, vou te tirar da tela. Vou chamar a Luísa Borges, que vai falar um pouco também sobre o capítulo que ela escreveu junto com a Vanessa e com a Thaís. Luísa, fica à vontade. Obrigado pela presença. Estou aqui nos bastidores. Tá, eu vou um pouco me descrever, né? Eu sou uma mulher branca, né? Eu uso óculos, eu tenho o cabelo liso, só que ele tá preso. Eu tô no meu quarto, onde eu tenho um armário amarelo e uma cabeceira da cama, né? Aí, bom. Vocês conseguem ver o que eu tô apresentando ou não? Ah, sim, obrigada. Aí vamos lá. E aí eu vou falar um pouco sobre o nosso capítulo no livro, né? O que as matemáticas têm a ver com as questões de gênero, né? Indagando estudantes sobre os temas. Então a gente vou falar um pouco sobre como que foi a construção desse capítulo e o que a gente conseguiu com os enunciados deles, né? E aí as pesquisadoras, né, é a Vanessa, né, que é a professora doutora lá na UFMS, eu mestre, né, em educação matemática pela UFOP, a Thaís, que é mestrando em educação matemática pela UFMS, né. A organização da apresentação, né, ela tem esses cinco pontos, né, aonde ali eu vou tentar dar uma resumida, né. De fato, o primeiro tópico é a introdução, o segundo tópico, o trilhar que a pesquisa fez, né? O terceiro e o quarto tópicos, não, são os enunciados, né, em que a gente conseguiu ali, a partir do trilhar da nossa pesquisa, aonde o terceiro se insere, né? Mulheres não gostam de matemática, e o quarto tópico, né, que é o pecado da sedutora. E por fim, o último tópico, que é algumas considerações finais em que a gente teve aí, né? Umas possíveis considerações finais, assim a gente pode dizer. Então, o primeiro tópico, né? Ali, a introdução, né? A pesquisa ela foi realizada, né, de forma online, né, por conta da Covid, porque ela foi feita em 2021. Então, todos os encontros, os dois encontros foram realizados de formas virtuais, né? Os estudantes que participaram, né, da nossa realização de pesquisa,
foram estudantes que estavam num projeto aonde a UFOP oferecia um preparatório para que esses estudantes conseguissem tentar ingressar no Instituto Federal, né? Então, a gente ali estava com esses alunos, dando um auxílio em matemática, né? Ali para poder auxiliá-los a entrarem no Instituto Federal de Minas Gerais. O objetivo do nosso trabalho é compreender os modos pelos quais esses jovens vivenciavam e experienciavam as relações de gênero em seu cotidiano, e também como que a matemáticas, né, enquanto componente curricular e também como ciência, acabam operando, né, na construção e na elaboração dessas experiências e dessas vivências que esses estudantes tiveram, né, e têm ao longo da sua vida escolar, né? E com isso, né, a gente também, né, tem ali a pesquisa sobre as matemáticas como políticas culturais que adotam uma visão de que o ensino e aprendizagem das matemáticas não são só processos cognitivos ou pedagógicos, né? Eles são espaços culturais significativos, né, em que esses sujeitos são produzidos por meio de objetivação do conhecimento e de subjetivação do indivíduo, um pressuposto fundamental para uma pesquisa sociocultural. Então, a nossa pesquisa, né, ela não quer só tratar a matemáticas como ensino e aprendizagem. Que aquele estudante consegue ter com aquilo? Ela vai além disso, ela quer saber o que aquele sujeito, né, aquele indivíduo, ele tem no seu na sua subjetivação ali daquele do seu íntimo, né? Então a nossa pesquisa tem por base isso, né? E aí a gente tem o trilhar da nossa pesquisa. A nossa pesquisa ela se é uma investigação, né, de abordagem qualitativa. A gente utiliza essa de uma pesquisa qualitativa, né, com a justificativa de ter uma abordagem mais sensível, né, que a gente consegue olhar esses dados de uma forma mais sensível e mais natural, como que esses sujeitos, eles compreendem e interpretam o mundo, né? Então, isso foi como que a gente quis fazer o nosso trilhar da nossa pesquisa. Foram um total de duas reuniões, né? Essas duas reuniões tinham duração em média de 1 hora e meia a 2 horas, né? O total de aluno, né, foi 10 alunos, aonde tinha alunos do nono ano e do primeiro ano do ensino médio, né? Né, que tinha o objetivo ali, né, de entrar no Instituto Federal. E também para o que a gente levou para que esses alunos conseguissem, como eram alunos da educação básica ali do nono ano e do primeiro ano, o que a gente apresentou para eles, né? Então foram alguns elementos problemas, né? Alguns dados estatísticos, né? Alguns resultados de pesquisas, matérias da mídias, né? Campanhas, vídeos institucionais, além de informações disparadoras, informações gerais que esses estudantes ali se percorriam ao longo, né? Porque a gente vai ter algo que a gente menciona algumas discussões disparadoras que acabam fugindo desse tópico das matemáticas, né? E para analisar esses dados, né, foram utilizado a análise de discurso de Foucault, né, para dar mais significado, né? A análise de discurso que a gente utiliza, né, possibilita examinar as diferentes maneiras pelas quais o sistema estratégico de poder funciona e é normalizado e mobiliza práticas, né? Então, por isso que a gente acaba utilizando ali o análise de discurso de Michel Foucault, porque ele dá uma base para a gente ver, ter uma relação mais sensível com esses dados em que a gente tem ali com esses alunos, né? Então a gente tem dois enunciados que chamam muito a atenção, né? A partir desse trilhar da nossa pesquisa, a gente tem dois enunciados que dão que é muito evidente, né, quando a gente está no processo ali da pesquisa, que é
que foi aqueles dois tópicos que eu mencionei. Mulheres não gostam de matemática e o pecado da sedutora, né? E a gente tem que é a Mulheres não gostam de matemática, que é um ponto em que a gente vê a matemática inserida, né? E o outro é que a gente acaba deixando os alunos falarem mais do que deixa, a gente não corta, a gente não só posiciona eles voltados a matemáticas. A gente posiciona, a gente deixa eles abertos a falar o que eles sentem. Porque eles se sentiram confortável e eles falam muito do ambiente escolar, né? Em que estão inseridos e, de certa forma, também gera uma repressão ali que acontece por eles estarem ali. É o que que esses corpos falam ali, né? Então, o primeiro enunciado é o Mulheres não gostam de matemática. Então, aqui para falar um pouco sobre esses enunciados, a gente acaba trazendo três falas muito importantes que se tem ao longo dessa pesquisa. Então, foram falas que acabam chamando nossa atenção. Então, vamos lá, né? Então, eu acho que a questão da matemática e gênero não tem ligação, mas em questão da área de trabalho, da área profissional, sim. Antigamente tinha uma grande desigualdade. Hoje ainda tem, mas diminuiu bastante. Por exemplo, um cargo de administração, uma pessoa que administra uma empresa, se fizer uma pesquisa, vai perceber que a grande maioria de administradores de empresa são homens. Então, aí a gente já vai percebendo em que eles não conseguem relacionar, de certa forma, a matemática com gênero, mas eles conseguem ver isso fora, aonde que. Em muitas empresas aonde que se lidera são homens, né? E um outro ponto específico é outra fala que nos chama a atenção é sempre que falo para alguém, isso aí é uma fala de uma menina, né? Então, sempre que falo que para alguém que gosta de matemática, o pessoal meio que encara isso como se a matemática fosse coisa para homens. Tem essa diferença. Eles falam que homens se dão melhor na matemática e que a mulher e que as mulheres servem para português, arte, ensino religioso. Então eu sinto esse certo preconceito. Hoje em dia as mulheres têm ganhado um pouco mais de espaço na matemática, porque antes, infelizmente, não era assim. Tinha muitas mulheres dando aula de português e não se via professora de matemáticas em um lugar algum. Então aqui a gente vê uma fala em que a matemática ela não é vista e não é uma matemática que é praticada por mulheres. Ela é uma matemática que ela é praticada por homens, ela é vista e praticada, ela é feita por homens e para homens, né? Então acaba que é um preconceito, é um que a mulher não esteja inserida, é como se já tivesse um papel determinado ao papel a mulher tem que se inserir e como ela mesma disse, português, artes, ensino religioso e o homem na matemática, né? Nesse ensino cartesiano, né? Nesse raciocínio cartesiano, matemático, né? E aí a outra fala, né, que também é de uma mulher, de uma menina, né, que estava lá é: eu acho que há desigualdade muito grande, que a maioria dessas pessoas, tanto os meninos quanto as meninas, podem não estar fazendo algo que gostam, por conta dos julgamentos da sociedade. Por exemplo, se o homem faz um serviço muito leve, a sociedade taxa de outra forma. Se a mulher faz um serviço muito pesado, a taxa de uma forma. Então, eles acabam ficando meio inseguros e acabam fazendo uma coisa por livre e espontânea pressão, sendo que, na verdade, ela queria fazer outra coisa, né? Então, é como se houvesse uma pressão da sociedade a partir desse papel que é se colocado para a mulher e para o homem, né? Então, a gente pode ver que esse status da matemática em nossa sociedade, esse status da matemática em que falam que ela não se relaciona com outros quesitos da sociedade, essa matemática que se é dada como neutra ali, ela não tem nada de neutralidade. Esse discurso em que se colocam a matemática, em que a matemática vai se falando, uma matemática neutra, uma matemática que não se dialoga com outros meios, não se dialoga com plural, com a sociedade, não é uma matemática. É uma matemática que ela tem um certo ponto de falar assim,
isso que a gente está falando, essa matemática neutra, essa matemática, ela exclui, ela é excludente, ela segrega, é uma matemática que acaba sendo hegemônica, né? Então, esse ponto foi um ponto que chamou atenção, né? Como se mulheres não gostassem de matemática. E agora a gente tem um outro enunciado, né? Que é o pecado da sedutora, que aqui também a gente traz falas que nos chamam a atenção. E aqui a gente continua trazendo três falas, né? Onde a primeira é essa questão de calça leg, né? E aí me questionaram, uai, eu vou usar calça leg para educação física. Mas então você só vem no dia da educação física. Logo falei, né? Ué, mas eu me sinto bem de calça leg, não está mostrando nada. Ela, a professora, falou, porque dá para ver as curvas sim, e os meninos vão estar à flor da pele, colocando uma blusa. Coloca uma blusa e tampa. Eu fiquei calada, porque é autoridade, não dá para você falar nada. Então, aqui a gente já vê algo que foge ali da matemática, mas ainda está inserido no ambiente escolar, né? Um outro ponto é que, de outra fala, e todas essas falas são de meninas, né? O outro ponto é que a gente chama atenção é elas, professores e gestora das escolas, acham que a gente tem que se controlar em vez deles, os meninos se controlados. Eu participo dos jogos escolares. Toda vez que tem jogos escolares, os professores passam na sala dizendo: venham com roupa de escola normal e deixe para vestir o short somente na hora do jogo, por causa dos meninos. Assim a gente tem que mudar os nossos costumes ou os meninos têm que ter mais respeito. Então aí a gente já vai vendo as meninas se indagando, né, se questionando sobre essas atitudes em que a escola tem, porque isso foge e ao mesmo tempo está com as matemáticas, né? E aí o outro ponto, né? Eu já cansei de ver os meninos que estão lá jogando futebol, daí levanta o short, dobra ele o short lá em cima e ninguém fala nada. Então a gente vê um certo pudor em relação ao o corpo da mulher, aonde havia falado que tem um papel, já é como se tivesse um discurso moldado para aquela mulher e um discurso moldado para o homem. A escola, aqui a gente sai um pouco, né, daquele discurso onde a gente estava relacionando a matemáticas com gênero. E aqui a gente deixa essas alunas e esses alunos se indagarem, se questionarem, né, ali sobre o que eles vivenciam essas questões de gênero dentro do ambiente escolar. Então aqui a gente vai vendo em que se é moldado o que é para mulher, o que é para homem. Tipo, a menina ela se sente confortável com a calça leg, só que a professora fala que não, aquilo não é um lugar, ela tem que colocar uma blusa para tampar porque mostra, né? E aqui já vem uma indagação. É a gente que tem que mudar os nossos costumes ou os meninos que têm que ter mais respeito, né? Então aqui a gente vai vendo um certo discurso que é estabelecido fora da escola e que perpassa a escola, em que se a mulher sofreu algum tipo de assédio, estupro, qual roupa que ela estava? E aí a gente vai se questionando. A mulher, ela tem que sempre ter um papel, ela sempre tem que ter ela entra naquele discurso, ela não pode usar roupa justa, ela não pode ter atitudes, ou não pode ir para matemática, não pode aquilo. A mulher é cheia do não pode. E o que pode é ser uma bela recatada e do lar, né? Ela tem que ser uma mulher recatada, não pode seduzir, não pode ir de short, não pode usar leg, porque de certa forma é o pecado da sedutora, né? E aí a gente traz um post do Instagram que uma escola, né, havia mencionado lá, né? Ela é até da própria região onde esses alunos estão inseridos, né? E aí essa escola coloca esse post no Instagram, né? Tá um pouco pequena, né? Vou tentar ler aqui. Quando a mulher decide expor partes do corpo que deveriam estar coberta, se torna uma sedutora, partilhando assim a culpa do homem. De fato, os teólogos ensinam que o pecado da sedutora é muito maior do que a pessoa seduzida. Então, aqui, de certa forma, a gente culpabiliza sempre a mulher, sempre há uma culpabilização no corpo da mulher, da vítima, né? Então, aqui a gente vê um certo discurso
do estupro, né? Em que, se você sair de certa forma dessa roupa, você está pedindo para isso. Se você usar essa calça leg, ou se você usar o short, vocês vão. Os meninos estão à flor da pele, então a gente não consegue controlá-los, então a culpa é de vocês. Então aí a gente vê fatos importantes que se saíram, né? Dessa pesquisa que a gente fez, né? Então, assim a gente chega ali algumas considerações, umas possíveis considerações finais, né? Então, a partir dessa pergunta investigadora, né, que a gente tem, né, as matemáticas têm a ver, o que as matemáticas têm a ver com as relações de gênero, né? Então a gente consegue analisar alguns fatos importantes, né? O primeiro fato que é as mulheres não gostam de matemática, né? E o outro fato, outro enunciado em que a gente traz, é o fato do pecado sedutor, né? E aí a gente consegue observar, né? Observamos que as matemáticas é considerado, né? A partir disso que a gente percebeu ali, né? Que as matemáticas é considerado como conhecimento essencial para esses jovens se insiram nas sociedades contemporâneas. E de fato, né? Tem um papel fundamental, né, nos modos de produzir e replicar práticas de exclusão e inclusão no campo social, né? Então, esse ponto que a gente observa, né, a partir dessas análises em que a gente consegue ver, é que, de certa forma, as matemáticas, ela tem uma certa importância ali e tem a ver com as relações de gênero, né? Então, a gente faz essa finalização, né, em que as matemáticas, ela pode estar ali, né, para colocar, de certa forma, um ambiente plural, um ambiente confortável, assim podemos dizer, né? É isso, obrigado, né? E é isso, eu acho que eu consegui falar mais ou menos no tempo. E desde já agradeço, né, a Matemática Queer pelo convite, né? E também agradeço a Vanessa por ter me chamado, né, para fazer parte dessa elaboração que a gente fez parte desse capítulo, né? Obrigado, Luísa. Muito interessante o capítulo, né? Convido a todo mundo que está acompanhando a gente para ler, assim como o livro todo, né? Não vou puxar sardinha para o capítulo só, né? Nem faria sentido. Então, obrigado, Luísa. Eu vou te tirar aqui da tela e vou convidar o Maurício, que vai falar sobre o capítulo que fecha o livro. Boa noite, Maurício. Bem-vindo. Boa noite a todas, todos e todos. Estou muito feliz por estar aqui, né? Já participando há um tempo do Matematic Queer, e aí eu queria falar desse livro que iniciou, esse capítulo desse livro que iniciou antes mesmo da minha participação no Matematic Queer como colaborador, enfim, né? Então eu vou apresentar aqui, vou tentar ser o mais rápido possível. Para eu poder. Isso. Então, já estou compartilhando, daí eu apresento aqui, né? Bem, eu acho que o momento aqui é para buscar resposta ou mais perguntas. Eu acho que são mais perguntas. Num movimento de reflexão desse livro tão importante, um dos livros que estão discutindo questões de gênero e sexualidades na educação matemática, né? Eu acho que é um dos poucos livros no Brasil que nós temos. Então, específico da área de educação matemática, eu creio que seja até o único, né? Agora o movimento está maior. E ele pode ter outros livros, esperamos que tenhamos outros livros, né? Antes de qualquer coisa, eu me apresento, eu sou um homem branco, mas prefiro ser chamado de latino, embora minha classificação seja essa, com pouco cabelo, com bastante barba, meu sinal é este, né, em cima da sobrancelha, que foi me dado, então eu quero agradecer a participação e o convite por poder falar um pouquinho desse livro e, em específico, desse capítulo, que se chama Saber Formação com Professores,
de matemática, compreensão da exis política, a pedagogia queer, né? Meu e-mail é mauriciomatematica@gmail.com. Sempre que quiserem, tiverem dúvidas, quiserem dialogar, estou disposto, só me mandar um e-mail que a gente começa a conversar. Então, o capítulo inicia com um estranhamento, a ideia de estranhamento, né? A gente começa a perguntar por que escrever um capítulo como esse? Por que discutir ciberformação? Por que discutir exis política? Por que discutir pedagogia queer e, consequentemente, o significado da expressão queer? E tudo isso na matemática, por quê? Por que tanta coisa estranha junta, né? Cyberformação, professor e ex, exis política, pedagogia queer. E aí a gente traz a ideia desse estranhar, não só do estranho como algo que diferente, mas o estranhar no sentido do significado em espanhol, do estranho, que significa algo que nos falta. E aí é isso que, dentro, no, na área de educação matemática, a nosso ver, falta. Falta a gente discutir essas questões de gênero, sexualidade, muito ainda. Falta a gente desenvolver responsabilidade social, falta a gente desenvolver essa exis política, né? E aí, por meio dessa pedagogia queer, essa pedagogia do estranho, do estranhamento, né, que se estranha a normalidade, o que é dito normal, o que são os padrões, né, que são impostos a nós a longa data, por sistemas coloniais, de colonização, que por vezes a gente só vai reproduzindo sem questionar, né? Então, eu passo para vocês identificarem que esse capítulo se insere num projeto de pesquisa maior, que é Cyberformação com Professores de Matemática, da exis política à responsabilidade social com tecnologias digitais. Essa cyberformação é um construto teórico de formação com tecnologias, né, uma formação, de uma forma em ação, a ação de dar forma que nunca está acabada. E essa forma, ação, né, a ação de dar forma, uma forma em movimento, ela tem múltiplas dimensões, dimensão matemática, pedagógica, tecnológica, social, política, cultural, estética, histórica, religiosa, espiritual, econômica, colaborativa, sexual, de gênero e tantas outras, né? Então, psicológica, então são outras que aparecem, né? Então, a gente fala que a forma em ação de um professor, ela transpassa, ela atravessa todas essas dimensões. O professor de matemática, ele não é um professor para ensinar somente cálculos, fórmulas, a mecânica procedimental do resolver, né? Ele é um professor, ele é um educador que está em sala de aula, que pode, sim, tramar e trazer a matemática para sustentar a realidade, para sustentar as problemáticas de vida, para entender o mundo, para entender a realidade, e nessa perspectiva as questões de gêneros e sexualidades estão inseridas e precisam ser respeitadas também na sala de aula de matemática e precisam tomar a atenção de todos também nas aulas de matemática. Então, devido a isso, a gente traz essa ideia de todas essas dimensões, de todas as demandas nesse borrão, né, que são cores que se atravessam, as dimensões se perpassam, né, as ações de ensino, de aprendizagem, matemáticas, não matemáticas, históricas, culturais, são como se fossem esse misturado de cores e que aqui a gente apresenta numa imagem fixa, porque ela é uma foto, mas entendam ela sempre em movimento. A formação com tecnologias e formação com os professores, ela parte dos professores, parte daquilo que eles vivenciam, e não é uma formação de e nem uma formação para eles. Não é concebida como algo que a gente prepara e vai lá e diz assim, agora vocês reproduzem em sala de aula. Então, o movimento é esse, a gente
com tecnologias, a gente buscar as demandas desses professores. Né? A partir daí, então, a gente desenvolveu, por causa da pandemia, a gente estava muito separado e vendo várias realidades, várias problemáticas, né? O caso do George Floyd, por exemplo, e a gente viu que um escape para aquela pressão da pandemia era a gente se conectar ao streaming, né? A rede de streaming de filmes, porque a gente estava isolado em casa e precisava ficar isolado. E como é que a gente, aquela atenção toda, poderia passar ou amenizar? Então, a gente se conectou muito ao streaming. E aí, essas tensões antirracistas, essas questões, essas problemáticas sociais emergiram com força. E os filmes foram aparecendo de forma que, por que não usar essa tecnologia, o cinema e o cinema por via streaming, para que a gente discuta a educação matemática. E aí surgiu essa perspectiva dessa disciplina de macro, micro exclusões e inclusões na educação matemática com tecnologias digitais, especialmente os cinema, né, via streaming, para ser lecionada num curso de pós-graduação em ensino de matemática. Estudantes de mestrado, todos, todas e todos professores de matemática. Então, a gente desenvolveu essa disciplina, selecionou essas temáticas, né, discutindo empatia com a corrente do bem, macro, micro exclusões, inclusões com Coringa, ex-política com a Onda, responsabilidade social com Entre os Muros da Escola, xenofobia com Crash, racismo com Green Book, misoginia, masculinidade tóxica, com Eu Não Sou Um Homem Fácil, homofobia com Orações para Bob, transfobia com a série Pose, exclusão de pessoas com deficiência, o Meu Nome é Sam, Eu Sou o Sam, tem um outro título em português que agora não me recordo, mas ageísmo, que é o preconceito contra as pessoas idosas, com Viver Duas Vezes, fake news, cyberbullying, né, a partir do Strike Vipers, do Black Mirror, e desse filme Cyberbullying e outros. Então, nós selecionamos esses vários filmes para discutir várias essas questões em sala de aula com esses professores, fazendo com que esses professores assistissem esses filmes, lessem textos referentes a essas temáticas e buscassem eles, a partir da realidade deles, da sala de aula deles, elaborar planos de aula de matemática que discutissem essas temáticas. E aí as aulas foram debatidas, foram dialogadas, aulas síncronas e atividades assíncronas que eram para assistir os filmes e elaborar esses planos e fazer análise de cenas, né, por meio desses textos. Bem, então, nesse livro, a gente se deteve ao filme Orações para Bob e à série Pose para especificamente discutir gênero e sexualidade a partir desses dados produzidos com edições dessa disciplina. Já foram duas edições no ano de 21 e 22 que foram ministradas. Agora, esse ano vai ser já a terceira disciplina, a terceira versão, sendo atualizada, sendo mudados os filmes, sendo, sabe, com outras perspectivas e, principalmente, perspectivas mais latino-americanas sendo discutidas, né? Porque isso também nos perpassou. A gente também usava muitas obras cinematográficas hollywoodianas, e isso faz com que a gente reflita, né? Então, esses dois filmes, esse filme e essa série, foram utilizados nesse capítulo especificamente para discutir a exis política. O que é a exis política? A exis política é a disposição à política, é o movimento de se colocar politicamente em uma situação. E a política como sinônimo de liberdade, de busca de liberdade para todos. Então, exis política é a postura que o professor se desenvolve, a postura política que o professor desenvolve frente a essas questões. Que professor é esse? Professor, professora, professor, é o professor de matemática, né? Então, eu abdico, digo assim, não, eu dou aula de matemática, tenho que ensinar a fazer exercício aqui, eu não tenho nada a ver com essas questões. Não, né? Se você tem uma exis política e desenvolve sua responsabilidade social, você sabe que você tem a ver, sim. Então, diferente do capítulo das meninas que agora apresentaram, né, que discutiram as relações da matemática, né, com as questões de gênero, aqui nós propusemos
a ideia de como a matemática pode discutir isso, como esses planos de aula podem discutir. Então, nós apresentamos três excertos de diferentes professores, onde eles, a gente evidencia essa exis política sendo compreendida ou constituída por meio das aulas, das discussões, dos filmes e por meio dos seus planos de aula, né? E aí eles, a gente mostra essa exis política se atravessando e os planos aparecendo. Então, eu trago aqui para dar um exemplo e aí convidar vocês para lerem um dos excertos rápidos de um dos professores, que ele diz assim: numa aula sobre aritmética, sobre os números entre 0 e 1, sempre acho muito interessante isso. Inclusive, dá para se pensar depois na graduação, como, por exemplo, na disciplina de análise, que tu tem que mostrar que entre 0 e 1 tu tem o mesmo infinito de todos os reais. E trazer nessa questão do zero e um, e acho que pensar essas coisas faz parte da pedagogia decolonial aqui, que o texto trata. Né? Ele se refere ao texto que ele leu. E especialmente olhando para a colonialidade de gênero. Agora, uma ideia que eu tive, assim, ainda pensando na aritmética, é educar para a estranheza. Muita gente acaba tendo ações desse tipo, preconceituosas, por não conhecer, por nunca ter tido contato, nunca ter visto. E essa estranheza, eu acho que é o que acaba gerando uma reação nesse sentido preconceituoso, né, que ele quer dizer. Então, ele diz, vamos estranhar a matemática. Vamos estranhar a matemática, evidenciar a estranheza da matemática, para dizer que engraçado que a estranheza da matemática, ela é uma estranheza que diz, nossa, que legal, oh, dá medo, quem sabe matemática é muito inteligente, dá todo um empoderamento para essa estranheza. Enquanto que outras estranhezas são pejorativas. Então, ele busca na matemática a estranheza para valorizar também as outras estranhezas. Aí ele diz, então eu pensei em como fazer, trazer coisas estranhas da matemática para provocar uma estranheza, né? O estranho do queer, né? Da pedagogia queer, para fazer as pessoas entenderem esse sentimento e trazer um olhar mais carinhoso, né? Para a situação. Com um número estranho, por exemplo. Ou seja, tem um número estranho e eu acho isso tranquilo. Então, a estranheza que são ditas como estranhas e pejorativas não são estranhas pejorativas. Eu estou lidando isso carinhosamente. É bonito, é belo, é de outro empoderamento. Eu pensei em trazer os números irracionais. Os números irracionais são estranhos, né, gente? Convenhamos. E tem números irracionais meio estranhos. E aqui, gente, me desculpa se eu estiver falando bosta, tá? Mas o pi, por exemplo, se a gente está considerando os números irracionais como os transgêneros, por exemplo, que seriam chamados de estranhos também, o pi seria o Pablo Vittar, que é uma pessoa conhecida, é um irracional conhecido, né? Que é o super famoso, que todo mundo conhece. A gente dá para complicar mais, entendeu? Daí ele começa a complicar e fazer outras estranhezas com a matemática para evidenciar justamente essas questões de relacionar. Por que que na matemática isso se torna algo inteligível, de poder, de que belo, quem sabe, que difícil, mas que quem conhece isso é poderoso, é inteligente. Então, também trazer e relacionar e dizer, as pessoas transgêneras que vocês estão dizendo que são estranhas, também são bonitas, são poderosas e são números, são pessoas, né? São, assim como os números em geral são números, os irracionais, racionais, naturais, inteiros, as pessoas transgêneras são pessoas como nós, como todas as pessoas que existem e merecem o seu destaque, e merecem a sua valorização. Então, eu acho que isso é um processo que o fato dele trazer isso, ele começa a desenvolver a exis política, né, de trazer para a aula de matemática essa discussão e dizer eu tenho que me movimentar, eu tenho que me botar à disposição da política para discutir e trazer outras reflexões por meio da matemática. Então, eu dou aqui o meu muito obrigado, eu não sei se eu consegui fechar no tempo, e espero que vocês tenham gostado e fique o convite para ler o capítulo e para ler o livro inteiro, porque realmente está primoroso. Muito obrigado a vocês. Obrigado, Maurício, pela apresentação, sempre tão bacana. Eu vou trazer para tirar a apresentação daqui. Pronto, se tirou, me ajudou.
Vou trazer para a tela de volta o Austin e a Carla. A Luísa teve que se retirar. A gente não tem perguntas no chat, até coloquei lá há pouco se alguém tinha pergunta, mas eu acho que até pela característica dessa live, né, de apresentação de textos, né, as pessoas interessadas já devem ter baixado o livro. Vou até colocar a QR Code de novo aqui, para que quem não baixou, baixe. Aproveitar que, segundo o edital, né, das BEM, após 1 ano, o livro é de acesso livre, então a gente precisa divulgar bastante. Só vou colocar aqui a QR Code de novo. Se vocês quiserem fazer algum comentário. Calma aí, pronto. Oi? Acho que deu uma travadinha, mas acho que já voltou, né? Então, se vocês quiserem fazer mais algum comentário sobre o texto ou comentar os textos das outras pessoas, tenho certeza que todo mundo já leu o livro, né? Como eu comentei na abertura, a gente já divulgou, esse livro já foi lançado há 1 ano, né? Então ele já tem circulado bastante. Agora com acesso livre de fato. Então eu queria deixar vocês livres, assim como a gente não tem perguntas no chat, se vocês não quiserem. Opa, pronto. Não quiserem fazer mais grandes comentários, só pedir para fazer uma rodada de despedidas, então. Até porque a gente já tem 9 minutos mesmo, né? Não teria como a gente aprofundar nenhum papo. Fiquem à vontade. Então, acho que é agradecer, né, a oportunidade e convidar mesmo as pessoas para lerem o livro agora que felizmente é público, né, não é só vinculado à rede da Sbem. Então, é isso, boa noite e até a próxima. Obrigado, Austin. Até a próxima. Ah, também gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui, de ouvir, né, os autores falando sobre seus capítulos. Dá sempre uma nova perspectiva. Mesmo a gente já tendo lendo, né, agora a gente lê com uma nova perspectiva, inclusive sabendo de toda a motivação por trás. Eu queria agradecer a Mathematica Queer pelo convite, o Agnaldo também. É bem construtivo esses diálogos, espero que sempre tenha. Muito obrigado, pessoal. Boa noite. Obrigado, Carlos. Obrigado. Obrigado mais uma vez. Eu também tenho que só agradecer, né? E Carla, e Washington, e a Luísa, né? O Vanessa, e as meninas que estão fazendo a interpretação de Libras, por estarem aqui. Então, é sempre muito bom. E principalmente ao Aguinaldo, né? Que conduz todo esse grupo gigante com o maior fervor e que nos inspira muito. Tenho só que agradecer para que as pessoas façam essa divulgação, essa promoção de discussões e que a gente possa avançar nessas pautas, né? Tão importantes a nós e a todos. Obrigado, Maurício. Então, vou aproveitar antes da gente encerrar, fazer propaganda da live que vai apresentar os outros 5 capítulos desse livro, né? Uma live que vai acontecer na próxima quinta-feira, às 19 horas, dia 27. Opa, tá até errado no card, né? Tá 20 também, mas é dia 27 de julho. Ainda bem que eu ainda não divulguei. A gente vai ter Ana Lídia Durval, Denner Barros, Igor Guzzi, Janivaldo Cordeiro e Jéssica Luna. E aí a gente terá apresentado para vocês os 10 capítulos desse livro. Tem um comentário aqui, eu vou colocar. Na verdade, tem alguns, mas são pontuais, né? A Érica comentando a fala da Luísa, deixa eu só tirar isso aqui. Falando sobre a narrativa de colocar meninas em posição de subalternização em relação aos meninos, né? Isso é triste e continua sendo recorrente. E a gente tem aqui uma fala da Adriana Vitória, né? Esse foi um dos livros que mudou minha perspectiva sobre a escrita acadêmica. Foi uma das primeiras vezes que eu vi uma escrita tão efetiva que me tocou tão pessoalmente no meio matemático. Muito obrigado às pessoas que escreveram. Eu também agradeço, Adriana, como organizador, as pessoas que escreveram. Eu não quis falar, né? Deixei o Austin comentando sozinho os 3 primeiros, até porque se fossem dois falando, a gente certamente tomaria mais tempo do que deveria. Já sei como funciona. E agradeço às outras pessoas todas, né? No Mathematica Queer, quando a gente resolveu escrever o livro menos de 2 meses antes do prazo do edital, né? Foi tudo corrido demais.
Então, agradeço mais uma vez as pessoas que integravam ao Matemática Urep, que toparam entrar nessa, né? Mostra em particular, porque o Jéssica, que escreveram dois capítulos, eu sei que isso deu muito mais trabalho, e as outras pessoas também que toparam entrar nessa com a gente, né? Que foram várias, não vou citar o nome, senão vou esquecer de falar de todo mundo. Muito obrigado, que bom que está impactando a Adriana, eu espero que esteja impactando positivamente outras pessoas e que esteja também incomodando muito a outras pessoas, né? Porque a gente tem esse papel mesmo, né? A gente quer... Esse livro é uma resposta, num certo sentido, a tantos ataques que a gente vem recebendo, né? O que, que faz o Mathematics Queer? Bom, o Mathematics Queer, mas não só, né? Outras pesquisadoras, pesquisadores e pesquisadores têm feito resistência política por meio da educação matemática, têm pesquisado nesse campo que é emergente, mas que eu acho que já começa a tomar uma forma, que é o campo dos estudos de gênero e sexualidades em educação matemática. Então é isso, gente, muito obrigado. Como o Maurício já falou, né, agradeço a Débora e a Alessandra, né, que estiveram aqui com a gente promovendo a acessibilidade em Libras para as pessoas surdas. Agradeço, então, por meio delas, a Diretoria de Acessibilidade da UFRJ. Agradeço também a diretoria, a Pró-Reitoria de Extensão da UFRJ, sempre parceira e fomentando as nossas ações de extensão. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a todo mundo. E até a próxima quinta, quando a gente tem a segunda live de lançamento desse livro. Tchau, pessoal. Até lá.